sei lá, ele derrubava um cara lá na main build. Ele givava a chase e ia insta pegar o cara. Ah, eu got juked. Nossa, eu perdi a chase, mano. Ah não, mano! Não. Mano, que é isso, velho? Ator, mano. Acho que ele gosta de pular uma janela só. Não, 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 esse cara. Esse cara. Não tá escasso aqui, velho. Tem DS, mano? Esse Demolisher tem DS. Ué. Ele curte uma janela, mano. Não. Ai, velho. Mano, eu descobri ontem que eu tenho 200 e poucos bolos na nurse, mano. Eu não fazia ideia que eu tinha. Toma esse body block. Nossa, que irritão. Milho. Nossa, givou. Eu ia dar um CD. Meu Deus. Caralho, mas meu AD é muito liso, mano. Vou voltar. E vou de novo. Caralho, me pegou sim, velho. Barbecue potente, velho. Thank you.
Cara, dificuldade em enxergar ela aqui, mano. Nossa, quanta estrutura unida, mano. Ah, levanta o machado. Tentar jogar no reflexo. Ah, ela deu W, mano. Olha o Bill aqui, velho. Ah, o cara me achou, mano. Tem apuros aqui, mano. Vou me zonar pra cara, e abalo. Ah, 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7. Passada. Dá pra subir aqui? Ai, quase, mano. Eu acho que dá, na real. Esse Wesker é muito foda, mano. Essa skin. Checkspot do X-Eyes, mano. Ah, ele tem Funny Gamer Drone.
ser um unicórnio? Achou que eu ia abrir, mano? Não fazia sentido eu abrir, na real. Se eu abrisse, eu tinha mais chance de morrer do que... Cara safado, mano. Juro que eu ia tomar o fuck. Acho que é essa porra. Um busco.